Param Brahma Tasmai Shri Gurave Namaha. Eu acho que hoje é a nossa oitava ou nona sessão. Sessão passada a gente falou sobre os doshas e principalmente sobre a função dos doshas. A gente falou cada um dos cinco tipos, do Vata, Pitta e Kapha, falou da relação entre eles, entendeu por que que é importante a gente olhar as funções muito além dos desequilíbrios. Ver os doshas como algo favorável à nossa saúde, em vez de algo simplesmente com sintomas de agravamento. Hoje a gente vai conversar sobre Kali, que é o tempo. Kali é a sua deusa. Então, o propósito hoje é a gente entender bem qual é a função dos ciclos. A Ayurveda é uma contínua dança entre os ciclos. Na medida em que a gente percebe bem os ciclos passando, seja na sua digestão, seja no ano, seja ao longo do dia, seja na tua vida, seja ao longo de eras, você dança conforme a música. Então hoje a gente vai aprender o ritmo da música. E com o ritmo tudo fica muito mais fácil. Quando a gente conversou sobre o processo digestivo, a gente estudou que o processo começa com uma etapa de umidificação Kapha, segue uma etapa de acidificação Pitta e termina com uma etapa de ressecamento Vata. A gente vai ver que todos os ciclos são assim. Começa com uma etapa constitutiva Kapha, passa para uma etapa produtiva Pitta e chega numa etapa de sutilização Vata. Tá? Então, muito mais importante do que só entender o que é a constituição da pessoa, o que a gente vai chegar mais para frente, é imperioso entender em que influências aquela pessoa está em relação aos ciclos. Tá? Então, o primeiro ciclo a gente já conversou num outro vídeo do processo da digestão, que é o processo que começa com Kapha, passa por Pitta e depois vai para Vata. A gente também vai ver que isso é idêntico na vida. A gente começa na nossa fase Kapha, dos 0 aos 20, 25 anos, onde a gente está numa etapa de constituição dos nossos tecidos, de tudo. A gente está agregando, a gente está fazendo coesão, a gente está fazendo Kapha. Depois dos 20, 25 até os 50, 60, 70, a gente está numa etapa mais de produção, uma etapa mais ativa, mais yang, uma etapa mais para fora, que é fazer as coisas acontecerem, produzir, trabalhar, e ver muito resultado nesse mundo, materialidade no sentido de eficiência e ativação. E a gente chega lá por volta dos 50, 60, 70, que seja, e a gente entra na nossa fase Vata, onde a gente começa a se desprender dessas coisas assim, meio agora sem sentido de ficar trabalhando tanto tempo, de ficar apegado com algumas coisas que não vão ficar aí para sempre. Então a gente entra numa fase onde o contato com o que a gente chama de espiritualidade fica muito mais espontâneo. Pode acontecer em qualquer idade, mas nessa idade é um movimento natural do nosso sistema energético nessa direção. Então esse é o segundo ciclo. O primeiro ciclo é o ciclo da digestão, Kapha, Pitta, Vata. O segundo ciclo é o ciclo da nossa vida. De novo, Kapha, Pitta, Vata. Aí a gente vai olhar o ciclo primeiro do dia. O dia, ele tem duas rondas de Kapha, Pitta, Vata. No horário em que o sol acabou de nascer e que as coisas ainda estão úmidas e pesadas, Kapha. No horário onde ele já esquentou e as coisas se tornaram um pouco mais leves, Pitta. No horário onde ele não esquentou tanto que secou e o ar está leve, Vata. Aí depois isso recomeça. De uma maneira assim quadradona, a gente pode dizer que o horário Kapha é de 6 às 10, o horário Pitta é de 10 às 2 e o horário Vata é de 2 às 6. Só que isso é assim muito grosso modo. Esquece o teu relógio. Observa quais são os atributos. Porque se você chega meio-dia e ainda está frio e úmido,
aquele horário ainda está um horário kapha. E você vai ter que tomar cuidado na tua alimentação, que teu Agni, tua capacidade metabólica vai estar muito baixa. Então, muito mais do que assim, ah, já deu 10 horas, então eu posso comer, é, olha, 10 horas é o horário normalmente onde eu sinto fome mais forte, aquela primeira pontada de fome mais consistente. Isso caracteriza o Pitta. Teu relógio é só assim uma coisa para a gente ter uma noção zona, mas o fundamental é na gente. E depois de tarde, o que é de tarde? Quando o sol já está fazendo sombra de novo. O sol nasce fazendo sombra, kapha. Aí ele fica num período que ele não faz sombra, pitta. E ele volta a fazer sombra de novo, vata. Só que qual é a diferença aí? Durante o dia foi esquentando e a terra foi perdendo umidade. Então aquilo dali foi secando. O principal atributo de vata é seco. Então, e agitado, começa a ventar, é um horário que tem mais vento. Então, a gente chega no horário vata, que é de onde o sol volta a fazer sombra até o pôr do sol. Dependendo da região que você está, se ela é mais tropical ou temperada ou que seja, isso vai mudar. Então, se você está no Rio de Janeiro, é uma coisa, se você está em Brasília, é outra coisa, se você está em qualquer outro lugar, na Patagônia, é outra coisa, tá? Isso influencia bastante. Então, uma pessoa, quanto mais próxima do Equador tá, mais esses horários de 6 às 10, de 10 às 2 e de 2 às 6 funcionam. E, atenção, esse é um ciclo pita, é um horário que ainda tem sol. Depois a gente repete isso num ciclo kapha. De 6 às 10 da noite, kapha. De 10 às 2 da noite, madrugada, pitta. E de 2 às 6, vata. Sendo que esse de 6 às 10 é kapha com mais kapha. Ou seja, é o horário que os cafinhas saem pela rua procurando os doces, porque eles não têm abraço suficiente durante o dia e eles ficam assim: cadê a geladeira? Cadê o sorvete? Cadê os churros? Cadê os churros? Então, esse é um horário mais tenso para os cafas. É quando a gente vai conversando dos doces, assim, mais do estilo de vida, a gente vai ver isso. O do Pita é do horário do almoço, do meio-dia, mas esse horário da noite é o horário que ele metaboliza as experiências, então é importante estar dormindo. E de 2 às 6 é o horário da insônia dos vatas, que eles acordam, aí ficam se mexendo na cama, aí ficam com a mente bombeando. Então, esse é o horário, no geral, que mais tende a gravar vata. Porque vata, quando não dorme direito, putz, ferra tudo. Pita, quando não come direito, dá problema. E kapha, quando não vive a afetividade direito, dá problema. Então, o horário que assim a gente normalmente tem mais cuidado para os pitas é o horário do almoço. O kapha, o horário do fim da tarde, e o vata de madrugada. Por isso que é importantíssimo o vata dormir bem. Se vata dorme bem, isso já facilita muito o intestino grosso dele funcionar, tá? Então, a gente viu agora, grosso modo, o terceiro ciclo. Primeiro, digestão. Segundo, etapas da vida. E terceiro, do dia. Agora a gente vai chegar num que é um pouquinho mais geográfico, que são as estações do ano. Quando a gente tem as estações do ano indianas, a gente tem seis estações no ano. Mas mais importante do que ver como o Charak descreveu os ciclos da natureza na Índia, é importante a gente ter uma noção do que é fundamental, tá? Para a gente, verão é quando é muito quente. Para a gente, inverno é quando é frio e seco. E para a gente, primavera é quando esquentou depois de um período que teve frio e umidade. Tá? Então, assim, no Rio de Janeiro, por exemplo, a gente tem uma estação que é. A gente só tem duas estações no Rio de Janeiro. Uma é o verão e outra é o inferno. Porque, assim, no inverno da gente já é muito quente. Então, o que que a gente tem no Rio de Janeiro? De setembro, outubro até fevereiro, março é o verão. É muito quente. De março até abril é a estação chuvosa. De abril a junho é a estação de outono. Julho, agosto é o inverno. Setembro, agosto, setembro, outubro é talvez a primavera. Esse ano a gente não teve inverno. A gente só teve primavera.
Foram dias raros que teve muito frio. Então, no primeiro momento é melhor a gente conversar sobre a nossa realidade geográfica e depois, num outro momento, entender como é que foram descritos esses processos numa determinada região da Índia, por que que isso tem a ver com os sabores. Então, isso é para depois. Mas o mais importante que eu quero dizer agora é o seguinte: a estação onde tem muito calor, ela grava principalmente pita. A estação que é muito seca ou muito fria, agrava vata. E a estação que é muito fria e úmida, seguida de calor, agrava cafa. Isso é importante para a gente saber. De novo, então, a estação que é muito quente e úmida, sabe aquele calor do Rio de Janeiro, de janeiro, que é um insuportável, você parece que está cozinhando, agrava pita pra caramba. Mas se for só úmido também, mesmo que não seja tão quente, agrava. Mas principalmente calor agrava mais. A estação que é muito fria ou seca acumula vata. Se for os dois, aí é um caos, que é o outono, principalmente aqui na nossa região. E a estação que é fria e úmida e logo em seguida esquenta é quando derrete cafa, é quando os cafinhas dizem: nossa, eu estou cheio de alergias, ou então estou todo encatarrado, como um rio que congelou e depois, com o calor da primavera, derreteu e aí foi muco para tudo quanto é região. A valambaca cafa, agora que a gente já tem mais nomes, a valambaca cafa acumula no frio e úmido, chega o verão, ele derrete. Isso vai dar alergia também, tá? Então, basicamente, a gente tem esses quatro ciclos fundamentais da gente viver. Tem os ciclos dos astros também, mas por enquanto vamos deixar o de outros descansando. O que é fundamental aqui é a gente entender que uma pessoa de constituição pita, ela tem que ficar muito mais ligada na fase pita da vida dela, nos horários pita do dia dele, com as emoções, que a gente ainda não conversou também, mas também com a constituição, o horário da digestão. Não é só o tipo de constituição que você tem, é aprender a surfar nos ritmos. Por exemplo, eu que tenho uma constituição com pita muito forte, se eu como banana nessa hora de tipo meio-dia, 1 hora, isso vai agravar terrivelmente meu pita. Mas se eu como 6 da tarde, o horário entre o vata e o cafa, aquilo dali faz muito menos mal. Se eu como um banana no verão, banana ácida, tá? Banana prata, banana d'água é diferente. Uma banana mais ácida, aquilo dali no verão é completamente caótico, no inverno é tudo de bom. Tudo de bom, razoavelmente, mas se tiver com um guizinho. Então a ideia é muito mais do que você saber só o que que você é saber como você está. Porque o agravamento dos doshas, eles precisam ter o parâmetro base da tua constituição, mas eles também precisam entender os ciclos ao teu redor. A gente vai ver depois que as emoções, elas têm um papel de bomba atômica perto da bombinha que é os ciclos. Mas os ciclos jogando bombinha todo dia lá, depois de um tempo aquilo gera uma grande represa e aquilo dali blô. Então o papel dos hábitos, de acordo com esses ciclos, é fundamental para um processo de saúde no Ayurveda. Atenção! Saúde no Ayurveda é um inteligente processo de desequilíbrio dinâmico, onde você acumula, agrava e alivia. Se você, por algum motivo, não acumular e não agravar, você não tem saúde. E se por outro motivo você acumular, agravar e não aliviar, manter, você também não tem saúde. Então, repetindo, saúde no Ayurveda envolve necessariamente um inteligente processo de desequilíbrio. Todo mundo agrava tudo em algum momento. A questão, a gente vai ver depois, é se esse agravamento transborda a capacidade de suporte do sistema ou não. Então, a gente, quando conversar sobre a nossa Constituição, que eu acho que vai ser a sessão que vem, a gente vai entender um conceito que é capacidade de carga. Quanto teu corpo consegue carregar a pita? Quanto teu corpo ainda tem espaço para carregar a vata? Quanto teu corpo ainda tem espaço para carregar a cafa? É isso que é fundamental da gente entender a Prakriti, que é o que a gente vai conversar mais depois. Por que que esses ciclos influenciam diretamente a nossa capacidade de ser? Porque
A gente tem biorritmos e quanto mais a gente respeita esses biorritmos, melhor. E é interessante que na medicina chinesa, esses biorritmos, se você for ver as vísceras e os órgãos, eles acompanham quase que perfeitamente o que a gente acabou de falar de pita, vata, kapha. Tem lá coração, intestino, delgado. Eu não sei exatamente a ordem, mas eu já vi e bate. Só que em vez de começar às 10, começa às 11. Então, assim, tanto a medicina chinesa quanto a medicina ayurvédica reconhecem que existem momentos que a energia do teu corpo está mais em um local. E a junção dessas duas coisas é muito boa para você saber. Quando é que eu vou mandar um remédio para o coração? Meio-dia ou meia-noite, a princípio, para o Ayurveda teria mais ou menos o mesmo efeito. Aí você junta com o conhecimento da medicina chinesa, você fala, opa, naquele horário o sistema do meridiano ali está muito mais aberto, está muito mais funcionando. Então, vamos aproveitar. Veja, então, isso é um conhecimento importante. Saber quando o teu corpo vai conseguir fazer bem daquilo ou fazer mal daquilo, tá? Então, isso é um aspecto que a gente vai conversar depois com mais calma também, que é o horário adequado para a gente fazer determinada coisa, de acordo com a constituição, de acordo com a estação, de acordo com a época da vida. Acho que deu um alô, tá bom? Muito bom. Então, muito grato. Namastê.